Te complementando aqui a dobradinha de transmissão, está aqui o grande Mauro Betting. E aí, Mauro, a expectativa para o jogo de hoje? É sempre muito boa. Até quando o jogo não é bom, fica melhor com a sua narração, Milton Leite. Olá, meus amigos. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Meteu o bico lá pra frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Passe rasteirinho, beleza. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Taylor. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Bateu pra frente. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ilan. Alexandre Pato. Alexandre Pato é um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. Uma chance já foi perdida. O caminho é por aí. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. El Ahmad. Ansaldi. Essa bola. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Tocou! Gol! Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário e leva o gol. Grande contra-ataque. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. O placar está a favor, mas não pode dar bobeira, não pode perder concentração. Agüero. Despachou lá pra frente. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Olha que chance pra chutar. Acontece o gol do empate. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de vocação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sei que deixaram o cara livre para fazer o gol. Eu acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um rage quit e é melhor deixar de jogar. E do jeito que tá, vai tomar demais. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Lá vai ela pela lateral. Ansaldi. Orellana. Outro cruzamento. Bola na área. Thank you.
pouco. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Essa bola, ih, rapaz, foi lá para frente. Olha que lançamento ele fez. Este é Alexandre Pato. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Ehler. E esse é o jogo que eu gosto, Milton. Troca de bola, troca de posição, troca de ideias. É um diálogo em campo. Bacana de ver. Eu acho que é a maneira que eles encontraram de abrir os espaços na defesa adversária e não de necessariamente explorá-los. É isso, né? Você não precisa driblar os 10 jogadores duas vezes. Passa. Né? Às vezes é mais fácil, mais direto, mais simples e melhor para o time. A bola lá na frente, aí não. Que belo lançamento. Pressão total, mais um escanteio. Ele tentou mandar lá pra frente. Meteu pelo alto só pra confundir a zaga. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Ele deu um chute forte pra frente. Um passe rasteirinho, beleza. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. A superação foi determinante para o resultado do primeiro tempo. Se mantiver o pique e jogar mais, pode chegar à vitória. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Foi dali mesmo, lá para dentro da área perigosa. Certo, está certo pelo chão, dificulta a defesa. Cruzou. O passe foi forte demais, não deu para ninguém chegar.
Ansaldi. Lá vem a batida! Bateu! Gol! O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Tudo isso começou com um passe mal dado de uma marcação adiantada que levou ao gol. Mérito para quem marca mais adiantado, mérito para quem marca mais à frente. E eles estão ganhando por um gol. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? Preciso segurar o jogo. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Jogaram a bola ali, na direção da área do adversário. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. É uma estratégia. Nem sempre dá certo. Você deixa, muitas vezes, o seu goleiro exposto. Que bolaça! Cruzamento rasteiro na área. Assim não. Não sei não. Tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Fez o passe por entre os zagueiros. A bola passou. Chama a polícia que o cara está sendo perseguido. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Colocou a bola na frente. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Chegou cortando na hora H. Miller meteu a bola pro cara correr. Defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Subiu alto e tocou de cabeça. Olha, não entrou por um milímetro essa bola. Mandaram a bola lá na frente, aí não. Agüero, Stones, está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Orellana. Este é Alexandre Pato. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Alexandre Pato. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Mandou a bomba dali mesmo. Não sei não. Tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Mandou de longe para a área. Que golaça! Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Ele perdeu a chance de acabar com o jogo. Era um gol para abrir 2 de vantagem no confronto. Não dava para ter perdido. A pergunta é, como ele conseguiu errar essa bola? Ele errou dessa vez, mas vale a pena vê-lo em campo.
Renato. Orellana chega com tudo e recupera a bola. Um passe rasteirinho, beleza. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A intenção foi ótima, mas na prática... Olha só de onde ele mandou para a área. Bateu para frente. Grenier. Bom lançamento, hein? E agora, grande chance para ele. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Tabelinha linda, um gol maravilhoso. Grande jogada, grande entrosamento entre eles. 3 gols para ele hoje. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Agora é ter calma e garantir o resultado. O bandeirinha para a jogada. Impedimento. O juiz encerra o